esperando sentado, os benefícios das exéquias batismais, os benefícios do que sai e não volta, por um instante. Sentado esperando os benefícios da chuva e do ácido, os benefícios de ser seu zumbi, dentro de um instante. Esperado sentando os benefícios da aveia instantânea, os benefícios de ser monotributário, por um instante. Sentado esperando os benefícios da isenção bruta, os benefícios de me ver só, seu, dentro de um instante. Esperando sentado os benefícios de outra exoneração, os benefícios de ter 2 estômagos, por um instante. Sentados esperando os benefícios de destroçar uma flor, os benefícios de se ver pobre, dentro de um instante. Esperando sentados os benefícios de voltar ao risco país, os benefícios de corromper a fruta, por um instante. Sentados esperando os benefícios de cortar pela raiz, os benefícios de festejar o inútil, dentro de um instante. Esperando sentados os benefícios de escrever com nada, os benefícios de derramar sal, ao menos por um instante. Sentados esperando os benefícios de comprar uma bicicleta, os benefícios de que se estrepe, dentro de um instante. Esperando sentados os benefícios do mar no verão, os benefícios de fumarem um camelo, dentro de um instante. Sentados esperando os benefícios de conseguir tormenta, os benefícios de me trair, dentro de um instante. Esperando sentados os benefícios de não pedir palavras, os benefícios de cuspir para cima, dentro de um instante. Sentados esperando os benefícios de cortar meu próprio cabelo, os benefícios de conversar com o santo, por um instante. Esperando sentados os benefícios de morrer no inverno, os benefícios de desligar o rádio, dentro de um instante. Sentados esperando os benefícios de desfigurar minha cara, os benefícios de caminhar sem passaporte, por um instante. Esperando sentados os benefícios do álcool etilogástrico, os benefícios de soltar a mão, dentro de um instante. Sentados esperando os benefícios de ser Monsenhor ninguém, os benefícios do tráfico de hormônios, por um instante. Esperando sentados os benefícios da administração, os benefícios do corte de sabre, dentro de um instante. Sentados esperando os benefícios de ser um agregado cultural, os benefícios de expulsar os poetas, por um instante. Esperando sentados os benefícios de se ver opositor, os benefícios de votar a favor, dentro de um instante. Sentados esperando os benefícios da luta de classes, os benefícios de ser sua roupa íntima, por um instante. Esperando sentados os benefícios de cuspir no martelo, os benefícios de explodir o sol, dentro de um instante. Sentados esperando os benefícios de ser um camarada, os benefícios de que fala carolíndio, por um instante. Esperando sentados os benefícios do canteiro e de seu mato, os benefícios de brincar com o fogo, por um instante. Sentados esperando os benefícios de não ler os espanhóis, os benefícios de esquecer seus best-sellers por um instante. Esperando sentados os benefícios de comprar de cash, os benefícios de morrer pelado, dentro de um instante. Sentados esperando os benefícios de sua insegurança, os benefícios de ser seu pior fantasma, por um instante. Esperados sentando os benefícios de se esbanjar no samba, os benefícios de arranhar o vidro, dentro de um instante. Sentados esperando os benefícios de organizar a merda, os benefícios de dizer que só quero, por um instante. Esperando sentados os benefícios da fúria da América, os benefícios de me sentir tupi, por um instante.